sobre o Ala? Não, houve conversa sim, eu vou ser extremamente sincera, claro que sim, sabe? Não que o Palmeiras, porque, o que que acontece, gente? Como que nós contratamos um jogador, tá? Nós, o nosso treinador, ele fala, não é? Ele diz o que ele precisa, o perfil que ele precisa. Certo. E nós temos um departamento que vai ao mercado buscar, segundo aquele perfil, que o nosso treinador precisa, né? E nos apresenta 8, 10 nomes ali disponíveis. Entendeu? Uhum. Quem escolhe é o treinador, junto com o diretor de futebol. Eu entro só na parte financeira. Tu pode pagar ou não. Exatamente, uhum. Tá? Mas quando o nosso profissional, ele escolhe esses jogadores, ele já sabe, não é? Qual o perfil e qual o limite que a gente possa pagar, uhum. Não é? E aí, escolhemos o jogador, aí vamos fazer os contatos, não é? E com relação a esse jogador do Atlético Mineiro, nós fomos procurados e esse jogador foi oferecido. Jogador. Exatamente. Tá. E nós tínhamos interesse, sim, e temos interesse. Sim. Entende? Mas eu também respeito a vontade... Do outro clube. Do outro clube, óbvio. Entendeu? Óbvio. Sabe, se outro clube, se não chegamos a um acordo, entende? O que que eu posso fazer? Leila,